A Agência Sanitária da ONU informou que já foram registrados 328 casos confirmados ou suspeitos de ebola na Guiné. Foram 208 mortes, sendo 21 delas entre 29 de maio e 1º de junho. As vizinhas Serra Leoa e Libéria também foram afetadas de forma crescente. Serra Leoa viu o número de mortos vítimas da doença saltar de 1 para 6 por semana. No começo do ano, a Libéria teve 12 casos suspeitos e confirmados da febre hemorrágica. Mas o país não tem registro de mortes causadas pela doença há 2 meses. O surto na África Ocidental é descrito como um dos mais desafiadores desde que o vírus foi identificado pela primeira vez em 1976, onde hoje é a República Democrática do Congo. Na época, foram registradas 280 mortes. Olá.